E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. Eu sou o Nuvem e a Nubank enviou um e-mail para mim dizendo o quê? Aumentamos o seu limite! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, vou entrar aqui no e-mail. Oh, Nubank. Oh, você tem um novo limite máximo. Oh, bacana, hein? Vamos ver o que mais. Aqui na Nubank, estamos constantemente procurando formas de melhorar a sua experiência com cartão de crédito. É verdade, hein? Uma dessas formas é análise de perfil de compras e pagamentos dos nossos clientes. Com ela, conseguimos nos aproximar o máximo possível do seu limite de crédito ideal. Oh, olha aqui embaixo, hein? Por isso, nós ajustamos o seu limite de crédito pré-aprovado. A partir de agora, ele é de R$5.100, hein? Oh, vou falar para você o segredo como eu vou conseguir esse aumento, hein? Vamos lá, o que mais? Se você quiser começar efetivamente a usar esse limite de crédito pré-aprovado, basta entrar no app, na parte de ajuste de limite e mover a barrinha até o final, hein? Vamos ver o que tem mais aqui. Oh! Desenvolvemos essa faixa de ajuste para que você possa mudar o limite do seu cartão Nubank a qualquer momento. Oh! Estouro, meu irmão! Seu limite pré-aprovado só será incorporado ao limite total quando você ajustar a barrinha, ok? Ok! Um abraço da equipe Nubank! Vamos lá então no aplicativo. Vamos ver aqui, Nubank. Limite disponível, ajustar. Vamos lá. Oh, quer mesmo? Vamos lá. Oh, estourei R$5.100, hein? Cê é louco, mano. É crédito porque não acaba mais, hein? Como eu consegui? O meu limite atual era de 3.450, hein? Ele já tinha aumentado. Então, pessoal, eu comecei com 2. Aí depois aumentou de novo e veio essa surpresa aqui agora, hein? Veio até o e-mail. 5.100. Qual que é a dica, Santana? Qual que é a dica? Então pessoal, a dica, hein? É você pagar seu boleto em dia, né? E o outro segredo, eu nunca pedi aumento para Nubank. Nunca pedi aumento. E eles deram aumento gradativamente, né? Então, agora eu já tô em R$5.100, sem pedir nenhum aumento. Se você gostou da dica aí do vídeo, dá joinha, compartilha, inscreva no canal, hein? É nóis, Nalan. Fui! Eu sou nu, hein? Eu sou nu, hein?